falar, ah, vamos. Caramba, eu não posso de novo, só é tadinho. Brigou bem pela bola. Viu? Tava dando pressão lá nos caras, só que certinho. É isso. Da pressão, ganhei. Ou oh, não, não, ou oh, caramba, é isso aí. Pô, é isso, nada a ver. Deixa eu ver se tá lá na frente. Eu esperava que não seria gol, não, porque nem apareceu o negócio lá de chute, tá ligado? Desculpa. Falar não, sem goleiro. Nossa senhora, que golaço! Double tap, hein? Uau! Zero. Nossa, isso aqui, foi. Ah, esse aqui foi. Já dá, deu certo pelo menos. Não foi até que bola lá dentro. Ai! Tirei, tirei. Deu. Uhum. Ai. Boa. Nossa, esse aqui foi complicadinho até, velho. Ah, não, não foi bom, não. Que medo. Tá lá? Nossa, tirou. Tirei totalmente o ângulo, mas conseguiu tirar, mas não entrou. Não importa. Tem luz, tem luz. Vai você? Ai, já veio, já veio. Errou, né? Os caras errou, pô. Se ela comer, seu gol foi mole, né? Nossa, velho, só um pouquinho. 1x0, tá louco, vamos classificado. Vamos ver.
É, esses caras aí, acho que deu azar pra tomar 5, mas. É isso, pô, senão. É, azar não, mas tipo. Sabe, a gente mereceu bem mais classificar. Falando no azar, olha quem tá aí. Caralho de sorte. Olha o mano, cara. Oitava, vem, só vamos. Bate? Ai, tentei pra cá. Boa. Ai, que chique. Nossa, foi mal, foi mal. O problema é que eu tinha até boost, velho. Eu que vou comer, né? Ainda bem que não perdeu. Vou. Tá lá, nossa, que bolado. Você é louco, 3x0. É isso, cara. Só não desatentava. Ai, tirou de novo, velho. Nossa, eu não esperava que fosse pegando aquela coisa. Boa, boa. Ai, se deixasse comigo era caixa. Ai, boa. Ah, tudo bem, tudo bem. Tentei dominar pra mim mesmo, entendeu? Foi mal aí, foi mal. Pode comer. É, eu também pensei que ele ia tirar, eu falei, putz, acabei errando aqui o jogo. Nossa senhora, é isso, nossa, que golaço. Pô, todo lance que o Golf sobra pra tiro, eu já tô pensando que é caixa, hein, velho. Nossa, cada golaço. Ai, acabei ganhando. Não faz? Acabou batendo no teto.
O cara errou um chute. O cara tentou mandar. Ai! Vamos dar pra lá, não consegui isso aqui. Mas assim, o cara tava ele e o gol. Mas a gente ainda dava pra defender e tal, mas pô, o cara mandou pro canteio, velho. Ainda te bampou, Jesus. É isso, é louco, com calma, velho. Vamos. Quarto final, mais uma e é semifinal, hein? Quartos, quase. Agora é. Depois dessa é semi. Quartos, infelizmente. É, só vamos, pô. Pô, quarta de final, velho. Graças a Deus. Bom, pelo menos já passamos de mais uma fase, né? Que antes, ontem a gente foi eliminado nas. Aquela fase 1. Eu sou top goals, ó. 6 gols. Quer dizer, eu e o cara, eu recebi pai 04. Aí de jogador de defesa, eu é. É, você é o top 1 de defesa, top 1 de assistência, pô. É o Messi que comigo, pô. De assistência, é louco. Sim, mano, ontem eu fiquei com a impressão que pelo menos aquele SFC lá fosse Smurf, porque né, você é louco, né? Ontem aí naquele outro lá, vai ser que era Smurf, mas o cara deu uma jogada, você é louco. Torcer pra não pegar nenhum Smurf. Eles eram só. Acho que não sei lá. Mas Smurf eu conheço de longe. Ah, tomara, mano. Bom, o Weed Calls, eu acho que o Weed Calls é nome padrão do jogo, né? Então não, se a gente pegar, mas sei lá, velho. Eu fico com a impressão que assim. Talvez. Ah, vamos pra cima dos caras, velho. Tentar vencer. Aí vai ser semifinal. Semifinal. Não sei, velho. Mas foi o que eu te falei, velho. Semifinal dá mais um alívio. Porque, sabe, você ainda tem uma segunda chance. Uhum. Se você vencer a primeira, a pressão vai pros caras também, tá ligado? Tá louco. Tomara, né? Já é garantir que não seja Smurf.
Ah, eu tava achando que aquele torneio, quer dizer, no torneio, no treino. Aí, tipo, quantos pontos a gente tá? Deixa eu ver aqui, é, dá pra ver no RL, é, no RL aqui. Ver quantos pontos. Pera aí. Deixa eu procurar aqui. Tem um servidor próprio, pô. É porque é no celular, né? No celular é mó difícil. Ah, no celular tem coisa do Discord. Ah, essa interação falhou, pô. O problema é que no celular cai toda hora, né? Aqui, foi. Não, a gente tá champion 1 de 3. Acho que até chegar no final a gente pega tipo 2. É, talvez. Ah, mas dá pra. Você jogou algum game hoje? Não, nenhum. Foi só o último de ontem. Foi só o último de ontem que a gente perdeu aí. Mas ontem eu já tava Div 2, lembra? Aí como a gente tá duas sem perder, aí vai. Tipo, é, eu devo ter chegado no Div 3 agora, então é, não sei, velho. Talvez, né? Deixa eu ver aqui. De pontos, 1140. É 2.200. Quem sabe no torneio a gente continua pegando champion aí, né? Aí fica mais fácil. Não espero. Bem, imagino você jogando torneio de DC, mano. Os caras devem ser doente, né? Joga. Não sei, isso é ontem mesmo. O cara lá, com todas as bolas. A gente tem que ter uma coisa tipo assim. Não tô falando pra gente retrancar nem nada assim, mas tipo assim. Se a gente precisar dar uma segurada lá atrás, a gente dá, tá ligado? Tipo, a gente dá, ó. E. É isso. Nossa, acabou colidindo. Então, o quê? Não, não, é, eles são do PlayStation aqui. Sim, vê. É, tipo, PlayStation dá pra ver PlayStation. Aí, Xbox dá pra ver Xbox, PlayStation dá pra ver PC. Os caras é campeão, hein, velho. Uma coisa esses caras. Só vamos. Vai você. Boa, boa. Ai. Olha lá. É isso, agora vamos.
cara deu tudo. Calma. Tudo boa. Cadê God no cara? Ah! Vamos passar aqui pra mim. Espera. Ah. Foi mal, foi mal. Vai que tá aqui. Tá. Vai ter que bater. Boa! Ué! Caramba! 139 km! O que é? Nossa! Tá louco! Aham, tô aqui. Vai você. Entrou? Não, não entrou. Nossa, velho. Agora eu tô, agora eu tô. Aí, aí tentamos vir e vamos para aqui. É, mano. Conseguiu? Errou, errou. Ai, o outro veio bampar, velho. Consegue tirar? Boa! O outro tá vindo tentar me bampar. Conseguiu? Boa! É isso! Nossa! Essa aqui foi complicada, velho. Ah, não. Eu acho que não era time, não. O cara aqui chamando os caras de bot, tipo. Os caras aqui falando assim, teammate bot, tá ligado? Aí, teammate, pô. Não, não, louco, não, não. Os caras chamando uns aos outros, tipo, ah, você é um lixo e tudo mais. Eu acho que era aleatório. É porque, tipo, não aparece, tipo, multiplataforma, não aparece o chat padrão, né? Só aparece o chat rápido. É, então, mas eu acho que não era, tipo, timinho, não. Eu acho que era aleatório mesmo. Um xingando o outro. Que isso, pô, tá louco xingar tu, pô, tu é uma lenda viva, o Pelé do Hot Wheels. Você é louco, vai ser semifinal, hein, mano, ficar super atento aí, velho.
Ih, será que vai ser 2v1? Nem ferrando. Aqui também é PCINET, então cara é de Xbox ou de Switch. Acredita em mim, tem gente que joga no Switch, velho. Fala pra tu. Tem gente que joga no Switch, acredita? Ah, mano, eu até acho que a gente jogou bem, mas mesmo assim, velho, os caras deram muita, muita pressão, velho. Caramba. Nossa, aquela que não entrou minha foi sacanagem, velho. Puta, eu tenho que mandar assim. Ai, nossa. Vai você mesmo. O cara aí é louco, mas o cara que tem que ser. Ai, nossa. O cara veio me matar, mas que lindo lá. Nossa, não entrou. Caramba. Não pegou na fuga. Eu tô zerado aqui também. Ai, nossa, boa. Avançar aqui. Mano, tá difícil. Que é. Vamos! Nossa, é isso, velho. Tava tenso aqui a partida, velho. Fez uma defesaça ali, velho. Um golaço, né? Acabou tudo ali. Ok, ok. Eu esperava que fosse. Ai, desculpa, desculpa. Ai, ele errou. Vamos. Eu não sei, não sei. O importante que entrou, eu vacilei muito, velho. Olha. Ah, o cara bugou também, o cara bugou também. Tô louco. Tá lá, 2-0, vamos. Ele tá subindo. Thank you.
Putz, velho. O cara só seguiu se ele correto. Bosta, vamos calmo, 2-1, velho. Tamo aí, mano. Escova. Ai. Pera aí que eu não pegava o segundo, tá? Pega aí. Cato, sei lá, cato. Não dominei, bate. Vou descer. Tá vendo? Tá. Não consegui bombar. Vai. Que isso? Acabei de tirar e ainda meio que deu bom. Ai, me bampou, me bampou. Boa. Tirei, tirei. Tirou de novo, bom. Boa! É isso, velho! Nossa, de lá em segundos é um gol essencial, velho. Uhum, esses caras aí, nossa, velho, uma pressão do caramba. Não chega. Ai, putz. Acabei colando tarde. Eita. É tanto lá parado, velho. Não, o primeiro que eu jogo é nosso, eu sou fã deles agora. Mas vamos. Deixa eu ver se foi complicado, velho. Nossa, agora a partida assim. Ah, foi complicado muito porque, tipo, os caras não paravam de ir atrás da bola, velho. Os caras doentes da cabeça, velho, tá ligado? Acho que eu fiquei zero uns 30 segundos ali, eu fiquei zero, sem nenhum gosto. Nossa, velho, eu tive o problema é que eu fiquei bastante tempo sem boost também, velho. Tive que defender umas bolas aí complicadinhas pra mim. Vai você, vai você. Faz um rebote? Muito bom. Nossa, não esperava. Tirei dele. Tudo bem, tudo bem. Tá vendo? Tudo bem. Tirei. Tá lá, nossa, velho, que bolado. Não tô vendo, tô vendo. Ai, não sabe o que pegar, velho. Pai. Foi falha minha, velho. Foi mal, velho. Foi mal. De boa, de boa. Foi mal, foi mal. Aí, ok. Ah,
Eu vou tentar me limpar, velho. Eu vou. Vou conseguir dar bloco. Catou de novo. Boa! É isso, velho. Tá louco, pegou muito. Bote no meu pra ele. Vai você, vai você. Nossa, que pesado. Entra aí, filho. Ah, não, eu consegui dar um toquezinho. Entrar não é entrar, mas... Ai, acabei tirando tudo. Nossa senhora, velho, esse double tap, hein? Caralho, mano. Ele chegou. Inclusive, vou segurar a bola aqui na frente. Gol. Gol, é isso, velho. Nossa, que golaço. Nossa, velho. Vai ter, vai ter. Tá lá. Ah, cadê o outro tio? Tá esperando ter, ter algum goleiro? Ah, o cara ficou. Cara... Que estranho até, velho. Não é isso, vamos. Tá louco. Calma, velho. Vai tu vai, tá. É, tá bom, né? Agora é. Já, já vou falar que é. É, um pé. Tá tocando de lado pro outro, né? Ah, eu não consigo ver porque o cara é PC, mas aí. GG, 1v3. GG, bem jogado. Tiro do jogo, né? Nossa, mano, mas. É grande final, velho. Vamos com tudo, mano. É finalista, velho. Rumo ao título. Caralho, vamos, velho. Cê é louco, mano. Mostra. Ah, os caras que te pegar vai ser, né? Vai ser pedreiro, eu acho, talvez.
Tomara que não seja Smurf, velho, mas mesmo assim, velho, só jogando bem, velho. Essa lei foi complicadinha até, velho, mas... Nossa, salvamos. Grande final, velho. Vai demorar ainda. Mas é finalista, pô. É isso, tá bom. Cara. Eu fiz 9, você fez 11. É, o cara. Ah, é outro, o cara do outro time aí, esse FMR Matel. Esse FMR. É. FMR ateu. Não, FMR não. FRR. FMRR. É isso, isso. É, mano, você é pedreiro, tio, mas vamos pra cima, mano. Vamos buscar da taça aí. Da taça aí lá. Chama do que quiser, hein? Pode até você ganhar esse jogo. Deles demoraram muito, velho, porque a gente teve as duas partidas e aí teve, a gente viu um replay e tudo mais ainda, e tipo assim, a nossa foi tipo 3x1 e 5x1, velho. Os caras que ficaram enrolando. Uhum. Vamos ver a campanha desses caras aqui, velho. 6x1, ó. Cara aí, isso é louco, né? 6x1, 4x1. 3x0. Campanha do outro é... 5... Nossa, 6x5, velho. 6x5 de novo. Tá maluco. E 4x3, é, esses caras aí, esses monolocos aí. Ah, os dois vai ser jogo duro, velho. Mas quem vem aqui vier, velho. Vamos pra cima, véio. Ah, mas aí vai ter a terceira partida, então. Ah, não, o Papi e o Alcal tá ganhando. Ah, mano, não vou torcer pra vir ninguém, sei lá, velho. Quem vier, veio, tá ligado? Aí, os caras desistiram. É isso. Bora, pô. Final, velho. Vamos. Ideia de final, velho. Salvamos. Foi 3x1 e 3x0. É, os caras destruíram os caras, velho. Esse papo aí, nossa, velho. Vamos pra cima desses boludo fodido. Bora, velho, é isso. Tentar já vencer essa primeira partida, porque os caras tão imbatíveis aí, velho. Mas é isso, velho, vamos jogar sem pressão, sem nada. Grande final, velho. Ah, os dois é PS. Então vamos. Uma branca, né? Escova. Não, tá sem bucha? Aí. Tá lá, vamos! É isso.
Ah, joga muito, olha o passo que tu me deu, velho. É louco. O cara tá. O cara foi pra parede. É isso aí, boa. Pra frente. Tá lá? Vamos! Putz, velho, você é louco aí sim, mano. Nossa, velho. Nossa, jogou demais, mano. Eu também não percebi nada, não. Só bati pro gol e dizi. Vamos! É louco, velho. É isso, mano. 3-0. Vambora, velho. 4-0? Quero. Nossa, velho. Nem. Para além de ser o Pelé, o cara é um profeta. É isso. 4-0, bora. Boa. Ai, desculpa. Ah, ninguém tirou, velho. Nossa, desculpa real, velho. Você falou eu tiro e eu buguei. Buguei muito, velho. Ganha tempo, né? Pode passar. Não entrou mais. Não, de boa. O importante é que ele está. Vai, bateu, vou. Deu certo. Tentar dar uma pressão no cara. Nossa. Deu, nossa. Não é muito. Opa! Ai! Tá bom, tá bom. Vou voltar pra mim. Apertei, né? É isso, é isso. Eu segurei a bola aqui na frente do banco. Tirou, boa. Ai, tudo bem. Errado. Tá.
É, eu acho que já é nosso, velho. Pelo menos vivo. É isso, velho. É isso, é isso. É uma primeira, velho. Agora a pressão dos caras, velho. Primeira partida, safe. Segunda é a do título, hein? Só vamos. Brigar por isso aí totalmente, velho. Deixar os caras. Não deixar os caras jogar, não, velho. Vamos em busca, velho. Nossa, mano. Só vamos, velho. Só vamos, só vamos. Se ganhar é campeão, hein, velho. Ok, acho que eu vou. Travar aqui. Errou, errou. Deixa esse boot aqui pra ti, hein? Vou voltar. Acabei errando. Ai. Isso, velho. Vamos! 1-0, velho. Eu acho que não dava, não. Bampei um, tá. Aí foi mal. Rebote. Não sei. Nice. Dividido, hein? Jogou muito. Opa, opa. Tá lá, vamos! Nossa, velho, frio e calculista. Confesso que entrei um pouco quando você deu o torto ali, mas entrou, é isso. É louco, velho. Caralho, jogou muito. Vamos. E os caras mandaram aqui um monte de pontos que de raiva, sabe? Ai, você é muito forte. Vou dar uma puxadinha aqui pra prender a bola.
Ai! Nossa, velho, vacilei também. Daqui a pouco o bruxo. Nossa, eu tinha certeza que ia fazer, mas tudo bem, mano. Nossa, gol? Ai, graças a Deus. Nossa, velho, não, porra. Pegaram esse, né? Vai. Tudo bem. O cara tentando me explodir aqui. Por que não me pegou? Vamos! Caralho, joga muito! Nossa, que golaço! Os caras estão mandando mais interrogação, sabe? Quer aqueles bagulho lá de raiva, sabe? Um monte de palavrão. Não sei se é com a gente ou se é com eles, velho. O importante é que a gente tá vencendo, velho. Deixa esse bicho do meio pra ti. Ei! 5, 4, 3, 2, deixa eu cair. Ah! Acabou, porra! Vamos! É isso, velho! Caralho, mano, joga demais, mano. Tu é uma lenda, velho. Nossa, velho. GGzaço, mano. Yellow Belly, que porra é essa? Falando agora. Nossa, velho. Oi? Alô, alô? Alô, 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 tá me ouvindo? Jogou muito, viado. Boa, jogou muito também, velho. Você é louco, que isso, velho. Não mente, mano. Já entra lá na tua outra conta lá, velho. Principal, velho. Campeão, velho. Vou entrar, vou entrar. Quanto que é isso? Era mesmo? 500? 400? Acho que era 400. Não lembro. Tem que olhar aí no chat, velho. É isso, campeão. Vou deixar entrar lá, né? Era seu primeiro torneio? Eu já tinha outro. Ah, assim, Champ é o primeiro de todos, assim. Graças a Deus, veio o primeiro. Mas, assim, pô, se eu entrar aqui, eu já tenho vários aqui, ó. Tenho S2 Dima, S2 Ouro, S2 Platina, S3 Dima, S4 Dima, aí tricampeão da Dima e tricampeão Plat. É louco. Acho que uma vencedora é tão pouco, mano. Não joga muito, não? Não, não jogo muito torneio não, mas eu tenho vencedor de Dima da primeira season e o resto...